Aí galera, ó. Cuidei bem desse pé de manga esse ano, galera, ó. Adubei, pus estilo, aguando todo dia. Esse ano deu uma carga menor que os outros anos. Infelizmente, né? O vendaval de ontem aqui, a ventania. Derrubou 80% a mais, galera, ó, das mangas. Ficou nem 20%, ó. Olha, pelou o pé, ó. Não tem mais nada. É triste, né? Mas isso aí é um fenômeno da natureza, né? Isso aí, um abraço aí, se você do canal da Aventuras, dá uma força pra nós aí, galerinha. Bom dia, boa tarde, boa noite pra quem vê esse vídeo.